partir de agora, você vai ouvir os grandes clássicos do rock. Aqui o rock não para. Salve, salve, rapaziada. Sou o Júlio Rezende, vocalista da Format. Estamos aqui hoje no ABC Motoaventura para fazer essa festa maravilhosa de Halloween, seguindo todos os protocolos de higiene e de segurança. E a gente vai fazer uma super festa e confira aí como é que vai ficar nosso show aí. Valeu, galera da Showtime. É nóis!